Bom, olá pessoal, bem-vindos, sou o Daniel Robson. Antes de mais nada, deixa seu likezinho, seu joinha aí. Você que caiu de paraquedas, tá procurando conteúdo do Warframe aí no YouTube, no Google, não sei se você digitou, caiu nesse site aqui, nesse canal. É aqui mesmo, deixa seu likezinho aqui, se inscreve no canal, que aqui estamos no Baby Frame 42. Você entendeu o seguinte, é uma série de vídeos que eu tô fazendo pra quem é iniciante, e aqui já tô no capítulo 42. E tem uma coisa interessante aqui, assim, até pra quem tá acompanhando o canal e pra quem é novato. Gente, não se prenda muito em estar upando todas as armas. Não agora, tá? Porque assim, você vai acabar tendo pouco espaço, tá? Vou mostrar só aqui uma coisa pra vocês verem, ó. Inventário. Tá? O que eu tenho aqui, ó. Tem meu frame aqui, ó, gente, ó. Eu tenho mais 3 espaços, tá? Vocês podem perceber que eu tô comprando mais espaço. Como que eu compro mais espaço? Farmando alguns itens e vendendo, tá? Vamos ver aqui, ó. Espaço de armas, tá? Vocês vão perceber aqui, ó. Que eu só tenho esse espaço aqui, tá? Tá tendo alguns eventinhos também aqui. Né, aqui durante a semana, sexta-feiras, então eu aproveito e compro alguma coisa. Mas o que é mais importante é o seguinte, gente, tem que ver aqui, ó. Deixa eu pegar aqui a parte Prime pra você ver, ó. Parte Prime, tá vendo aqui, ó? Como eu tô conseguindo fazer algumas coisas? Eu tô pegando alguns itens, tá? Farmando alguns conjuntos de wireframes vendendo pra conseguir comprar espaço. Mas eu não tô muito mais preocupado com isso agora. Porque eu quero mostrar que é possível você estar na maestria 10, como eu tô aqui, ó. Tá? E você pode estar fazendo as coisas normalmente, tá, gente? Deixa eu só mostrar uma coisa pra vocês aqui, ó. Mostrar perfil. Que é o seguinte, ó. Um detalhe. Tá vendo que encheu minha barra aqui já? Tá? Então, provavelmente, pelo que eu já coloquei de Warframe, de armas, eu devo estar na maestria 12, mais ou menos, tá? Só que assim, eu não tô subindo maestria, mas não importa, gente. Você pode estar. Se quiser estar upando Warframe, quiser upar as armas e fazer essa maestria, você pode ir embora, tá? Mas não essa é a minha preocupação. Isso aqui é acumulativo, tá? Por mais que não apareça aqui, ele tá indo lá, tá somando pontos. Quando você abrir essa maestria, ele vai pular pro próximo, beleza? Então eu só quero mostrar que é possível até ir aonde com a maestria 10, tá? Aqui eu quero fazer um resuminho aqui pra vocês sobre como que tá andando nossos horários aqui. Vamos lá, mostrar perfil. Estatística. A gente tá aqui, ó, com 190 horas, tá, gente? Então daqui a pouquinho, com 200 horas, eu devo estar. Acho que 250 horas eu ter liberado todos os planetas e ter upado todos os sindicatos. Vamos ver como tá os sindicatos, meu, pra você ter uma ideia, tá? Tamo aqui, ó. Vamos pegar o sindicato aqui, ó. Pode perceber, quem tá acompanhando o vídeo aí, ó. Esses dois sindicatos já estão no máximo, tá vendo? E hoje, eu, com essa pontuação que eu tenho de limite aqui, de 11 mil, eu já vou conseguir já. Se eu achar os medalhões certinho lá, tá? Eu já consigo deixar esse sindicato no máximo também, tá? O que tá pedindo pra mim aqui, ó? Tá pedindo pra mim aqui um neurovisor ouro aqui, da Equinox, que eu tô conseguindo também lá, beleza? E mais um dinheirinho. Pode ver que eu já tô começando a ter um pouco mais de crédito aqui na minha conta. Não tá sendo tão difícil, tá? Aqui eu tô com um bônus aqui, ó. Apareceu um. Tem um evento que você digita uma senha, tá? É aqui assim, gente, ó. Aqui não vai funcionar pra vocês, tá? Então, como eu tava no clã, né? Então o pessoal. Você recebe às vezes uns códigos bacaninha e funciona, tá? Nada anormal, tá? Então, esse aqui é utilizar códigos, tá? Então, aqui, o pessoal que tava fazendo a live disponibilizou um código, a gente colocou aqui e aí você conseguiu ter 3 dias de crédito, tá, gente? Isso vai ajudar bastante, tá? Mas, eu vou tentar não usar muito para não deixar esse valor aqui atrapalhar muito para quem tá iniciando, tá? Porque falar que, ah, mas como usou o bônus? Eu nem tô fazendo aqueles index, sabe? Gente, então aqui, ó. Vou mostrar uma coisa detalhezinho pra vocês também. Aqui, ó. O que eu tô fazendo, gente, ó? Pra vocês terem uma noção, tá? Eu parei aqui, ó, em Plutão, certo? Tá, tô aqui em Plutão. E eu vou visitar, mostrar o Baron também pra vocês, uma coisinha aqui. Deixa eu ver se ele tá aqui disponível aqui ainda. Ele tá, tá? Eu tô aqui em Plutão, tá vendo? O que eu tenho que fazer aqui, gente? Eu tô parado aqui, que eu tô juntando aqui, ó, material pra poder fazer isso aqui, ó. Tá? Que é para poder conseguir aqui a Trinity, tá? Não fiz ainda, porque tá pedindo que ele pede para mim uns itens, beleza? Daqui eu vou pegar a Trinity ainda. Eu também tenho que voltar para cá, ó, tá? Aqui na Lua, para fazer uma outra coisa aqui também, tá? Tem algumas coisas especiais aqui lá. E também está faltando aqui, ó. São coisas pequenininhas, tá? Deixa eu ver se é em Vênus aqui, ó. Em Vênus, vocês vão ver em breve também. Deixa eu ver se é Vênus. Não, acho que é Júpiter. Acho que tá em Júpiter, será? Saturno, aqui, ó, tá? Aqui eu vou dropar o Wisp, tá? É que tem alguma jornada, tá vendo a jornada da Quimera lá? Então eu vou ativar essa jornada, tá? Mas aqui eu quero mostrar pra vocês como vocês vão ativar a jornada do Inarius, tá? Primeiro, onde o Inarius vem, tá, gente? Então assim, vai ter um alerta cada uma semana sim, uma semana não, que vem o Baron. Eu vou clicar lá no Baron pra vocês visitarem ele, tá?
O Baro, é no Baro que vocês compram a jornada do Inarius. Aí você vai colocar isso na forja. Tá, eu já comprei minha jornada, você compra com o Baro, né? E eu vou ativar pra mostrar pra vocês sobre essa jornada, como funciona. Vou apertar o ESC aqui. Vou fazer uma viagem. Aqui acho que não tem viagem rápida. Viagem rápida não tem. Vamos lá no Baro. Vai ter uma muvuca de gente lá, tá, gente? Vamos perceber aqui, ó, no mapinha lá. Quando chegar lá vai ter muita gente. E assim, é bom, é bem importante, gente, vocês estarem visitando o Baro quando ele aparecer. Às vezes traz algumas porcarias, mas às vezes ele traz uma coisa interessante, tá? Ó, pra ver que tá bem mais calmo aqui hoje, ó. Tá? Vamos lá. O que o Baro tem aqui, gente? Vamos lá, de novo. Até me perguntaram sobre isso aqui, tá vendo? Isso aqui, ó. Eu não vou comprar agora, porque isso que seria interessante comprar, né? Puxa, será que eu tenho alguma coisa pra transformar em Ducati? O que vale a pena aqui pra mim, ó? Tá? Eu já comprei isso aqui, ó, tá? Esse aqui é o do Areia de Inarius. E aí você faz o evento, né? E você consegue o Inarius, tá? Você tem que fazer isso daqui, tá? O que é interessante pra mim aqui, no caso? Aqui são os cosméticos, eu não tenho condições, eu tô com pouco, eu tenho 95 Ducati. O que valeria pra mim interessante seria isso daqui, tá, gente? A da pistolinha também é interessante. Então, mas assim, não se preocupa se você não conseguir pegar agora. Você, uma hora ele vai trazer isso aqui de novo, tá? Então, vou deixar pra fazer depois, tá? Esse aqui até eu poderia comprar, mas assim, eu não vou pegar as partes primes aqui, ó. Como se transforma isso aqui na moeda dele, né? Porque assim, se você clicar aqui no X, ó, tá vendo aqui, ó? Eu tenho 95 Ducats, tá? Ele pede 300. O que você teria que fazer, gente? Vamos pegar aqui, ó. Você teria que vir aqui na maquininha aqui, ó. Tá? E eu venderia algumas partes. Vamos pegar aqui, ó. Digamos que eu pego aqui, que eu peguei hoje, quer ver, ó? Eu peguei da Mirage aqui, ó. Ó, fica a Mirage. A Mirage, ó, vocês vão perceber aqui, ó. Tem ali em cima, embaixo da Mirage, ali em cima, ó, o número 100. É o quanto de Ducati que ele vai dar. É como se você dissolvesse esse item, eu vendesse pra ele, e ele te daria isso em Ducati, tá vendo? Digamos que eu pegaria um outro item aqui, ó, que eu tenho bastante, ó. Pegasse uma mesa, pegasse um Chroma, pegasse um Atlas, uma parte do Chroma também aqui. Tá vendo aqui, ó? 390, tá vendo? O que não valeria pra mim aqui, ó? Vou tirar da Mirage fora. Mesa, neurovisor, Chroma chassis. Eu não gosto de fazer isso assim. Eu não gosto de fazer dessa maneira, tá, gente? Mas eu quero mostrar pra vocês porque aquilo é interessante comprar, tá? Chroma Prime, ó. A gente tem aqui esses itens aqui, ó. Eles, como eu tenho 3, 3, 3, 3, eles não vão fazer falta porque eu tô colocando 1 em 1 em 1, tá? E eu poderia vender platina? Poderia. E posso. Pra conseguir espaço. Mas lembre, eu não tô preocupado agora em ter espaço, gente. Eu tô preocupado em quê? Em ficar forte, fazer as missões e aproveitar o jogo, tá? Deixa eu ver se eu vendo isso aqui. A mesa sem Ducati. Chassis do Chroma. Chroma e Atlas. Esse aqui é meio fraquinho, mas eu vou vender. Vou vender aqui, ó. Falei, ó. Tô com 385, certo? Agora eu vou lá. Aqui do alcance é muito bom, meu. É muito bom isso aqui do alcance, ó. Esse me faria falta. E vou comprar isso aqui, ó, tá? Vou comprar isso aqui, ó. Comprar. Ó, ele pede 220 mil, mais 300 de Ducati, tá vendo? Eu vou comprar. Ó, por exemplo, 1.300. Por quê? Isso aqui é muito bom pra montar uma arma que eu vou fazer. Eu vou fazer a buildzinha com esse Prime aqui. E com ela normal, tá? Pra vocês terem uma ideia. Beleza? Fez isso aqui, ó. Comprei. Tá? Não se preocupe, daqui umas duas semanas ele volta de novo, tá? Vou deixar aqui o relay. E vou fazer aqui pra dar o início da jornada do próprio Inarius, tá? Eu vou dar minha forja, tá? Lembra, gente? Eu vou falar sobre incubadora e sobre dar o acesso ao Inarius, tá? Vou clicar aqui, ó. E vou colocar Inarius aqui, ó. Inarius. Beleza? E vou construir. Beleza? Tá aqui, ó. Ele pede nanosporo, pede oxion, tá vendo? E certinho tá aí. Eu tenho um. Eu dei um. 1/1. Vamos construir aqui. Aonde você consegue status ainda aí, gente? Bom, aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui novamente aqui. Só apertei, pra vocês verem um resumo de como tá a semana, né? Vou apertar ESC aqui. Nightwave, né? Eu tenho algumas coisinhas pra fazer aqui na Nightwave. Tá vendo, gente, ó? Eu tenho que já fazer... Isso aqui falta um dia. 23 horas, 2 dias. Tá vendo? Tem que resgatar alguns animais, né? Com 10 mil, eu já tenho uns créditos lá pra comprar algumas coisas. Tá vendo? Carga suporte aéreo. E algumas coisinhas. Abra 20 armários. Beleza. Aqui, ó. 90 de créditos. O que eu vou fazer? Eu não tenho mais 70 ainda, tá vendo? E vou ter que comprar, ó. Eu não tenho, ó. Se eu vim comprar... Ah, eu tenho 10 pontos, tá vendo? Ó, eu não tenho como comprar.
Eu vou juntar mais um pouquinho de pontinho, porque o resto que tem aqui, ó, eu já comprei, ó. Eu comprei. Eu posso comprar essa aura aqui, que é interessante comprar. Não, não é ruim não. Precisa dos inimigos corpos? Não, isso aqui não precisa não. Rubico? Interessante essa pra Rubiquinho, hein? Interessante. Esses modzinhos são legais. Excalibur. E Nyx. Eu vou acabar comprando, né? Até o final da noite eu vou comprar esses aqui, ó. Temos aqui mais 20 pontos. 60 pontos preciso. Beleza? Vamos lá. Agora eu vou falar sobre assim. Pra você fazer o cavate, gente. Mudando de... Continuando, mas não mudando muito o assunto. Lembra que eu tinha aqui, ó. Aqui, por enquanto, gente. Eu só tô construindo o quê? Tá vendo? Só cobrou. Tá? Eu quero construir o cavate. Se eu vim aqui, ó. Eu vou guardar o cobrou pra vocês verem. Tá vendo? Eu tenho espaço vazio, ó. Tá vendo? Como você pode fazer mais cubrows, tá? Que tem uma sequência muito grande aqui, gente, de cubrow, tá? Ó, aqui, ó. Você vem aqui, ó, gente, ó. No Codex. Universo. E temos aqui, ó, companheiro, certo? Olha só, gente, ó. Cubrow, ó. O que vê? Cubrow. Cubrow. Tá vendo, ó? Temos 1, 2, 3, 4, 5 cubrow, tá vendo, ó? É isso mesmo? Mais o outro lá. Tirando esse aqui, ó, que é o meu, a gente tem 1, 2, 3, 4, 5 cubros, né? É isso mesmo, ó, 5 cubros. O que você faz? Você não pode ter 2 cubros na nave, mas você pode guardar ele, tá? Você vai vir aqui embaixo, ó, na sua nave, né? Olha lá, incubadora, certo? Vou apertar o X, eu posso colocar ele em êxtase. Êxtase seria assim, é como se eu guardasse o cubro. Tá, esse aqui é o meu bichinho, tá vendo? Vou guardar ele aqui. Tem dois espaços abertos, tá vendo? Reservado e aberto. Vou colocar ele nesse, assim, ó. Ó, ele não pode... Calipode não perderá a lealdade e integridade. DNA, que estiver. Os filhotes... Pra, beleza. Põe silêncio aqui. Eu vou guardar ele no ovinho. Tá vendo? Ele vai ficar lá no ovinho, guardado, quietinho. Vai lá. Vai guardar. E aí? Aí, ó. Demorou, mas ele guardou ele. Aí você pode fazer o quê? Pode construir o outro cubro, tá? Se eu vim aqui, ó, gente, ó. Só que é o seguinte, tá vendo, ó? Eu tenho um espaço aberto. Então, por enquanto, gente, eu só consigo usar mais um espaço, tá? Pode perceber aqui, ó, gente, que eu não tenho como fazer o quê? Cavate, né? Pra fazer o cavate, eu preciso fazer o quê, gente, ó? Mesmo que minha, eu vou ter que vir aqui, ó. E vou falar sobre os segmentos, tá? Ó, segmentos, ó. Segmentos. Tá vendo aqui, ó? Presta atenção. Eu tenho um segmento, tá vendo? Pra poder fazer, ó, aprimoramento da incubadora. Cavate, tá vendo? Lembra, no vídeo anterior, eu tava mostrando aonde conseguir as coordenadas genéticas de cavate. Serve além de fazer a cor que eu tô montando, pra fazer isso aqui também, o segmento, tá? E aqui, ó, é uma outra coisa também. Tá vendo? Segmento, aprimoramento, núcleo da incubadora, tá? Então, esse segmento aqui, ó, eu vou mostrar aonde você consegue o segmento. Se você for pesquisar ali no mercado, né, aqui, ó. Você vai ter que pagar por platina. Então o mais fácil é você se aliar a um clã. Tá, vou vir aqui, ó. Vamos pôr segmento aqui, ó. Segmento. Olha lá, tá vendo? Tem segmentos aqui, ó. Tá? Se você clicar aqui, gente, ó. Tudo, ó. 175 platina. Esse aqui do Nutrio. Ó, 175 platina. Foge de poder, tá vendo? Tudo o mesmo valor, tá? Aonde você vai comprar isso aqui, ó? Até esse aqui do kit cabate, tá vendo? Tá vendo? Que vem, ó, vem, tá vendo? Vem 10 vezes isso aqui, ó, lembra? Vem um espaço. Não é tão. Mas sem platina é muita coisa. Né? Prefiro fazer o cavate. Tá? Aonde você compra esse segmento? Lá no clã. Então vou lá no clã. Mostrar pra vocês aonde comprar isso daqui, tá, gente? E fica até o finalzinho aqui. Eu quero mostrar fazer um cata do que eu estou fazendo, tá, gente? Vamos lá. Você vai vir aqui no dojo. Ok. E você vai comprar isso aqui por crédito, tá, gente? Não é tão... Então, acho que é 15 mil, se não me engano. Aí, quem precisa de um dojo, escreve aqui nos comentários, tá? Aí eu consigo indicar o Alexandre a colocar vocês nesse dojo nosso aqui, tá? Vou apertar o ESC aqui. Viagem rápida. Acho que era... Hã? Não, filho. Tá doido? O cara me pediu troca. Aqui, ó. Peraí. Deixa eu ver se aqui. O cara que pediu troca, eu nem entrei pra trocar. Vamos ver o que é esse aqui. Vou pegar nessa outra maquininha aqui. Não, esse aqui é só já dragão, já tem. Então nessa aqui não. Viagem rápida deve ser de Teno. Vamos ver se é do Teno. Segmentos. Aqui, ó, tá vendo?
Aqui no, ó, pesquisa Teno, tá? Então você tem aqui, ó, tá vendo, gente? Ó, lá, mesmo segmento, tá? O que você vai fazer? Você clica aqui, ó. Tá vendo? Ó o custo, 15 mil de crédito, tá? Aí você vem aqui replicar. Beleza? Se eu vim aqui, ó. Ó, já adquiri 7. Aqui, ó. Vim aqui, ó, replicar, tá vendo? E você compra aqui, ó. Tá? Requer maestria 5, tá? E você compra. Você pode comprar mais uma. Não, isso aqui nem pode comprar, ó. Beleza? Aí você compra e vai colocar na sua incubadora, tá? E eu quero mostrar também assim o um resumo do que como que eu tô fazendo para manter tudo meio funcional nessa parte. É quase um resumo do Baby Frame, tá, gente? Então chegando quase a metade já dessa série. O que eu tô fazendo, gente? Vamos fazer o seguinte, ó. Se vocês virem aqui, ó, na Terra aqui, ó, tá? Na Terra, lembra, tem um mundo aberto de certo, certo? Eu venho aqui e faço três missõezinhas, beleza? Aí o que eu faço depois? Eu venho aqui em Vênus, em Fortuna, tá? Faço três missõezinhas também, tá? E depois, vocês vão perceber que aqui, gente, né? Pra quem tá acompanhando o canal, ó. Isso daqui, tá vendo que eu tô já ativando aqui, ó, né? O que eu fiz aqui, gente? Por que eu tô subindo tão rápido aqui, né? Eu tô vindo aqui nos alertinhas que a gente tem aqui, ó. Pode perceber que aqueles três eu já fiz, ó. Esse que estão level 5 do meu sindicato, eu não tô fazendo mais. Porque isso gasta muito tempo, tá? E eu costumo pegar todos os medalhões que tem e trocar por reputação, tá? Por isso que vocês estão vendo aqui, ó. Que eu já tenho isso aqui no máximo, tá? Como isso aqui tá no máximo, eu tô fazendo, gente. Então, que tem um emblema aqui? Como eu faço para subir isso daqui? Né? Eu tenho um limite diário de 11 mil, certo? Eu posso colocar aqui, ó, esse emblema aqui, ó. Vamos pegar esse emblema aqui para vocês verem, ó. Ver oferendas. Eu tô com um emblema que é. Deixa eu ver aqui qual emblema que eu tô usando. Se eu for fazer o Volt, né? Tá, esse aqui, ó. Eu posso mudar. E vou usar esse daqui, ó. Brasão Rebeldia. Vamos lá mudar esse aqui, ó. Fazer entender um pouquinho melhor aqui, ó. Essa parte do sindicato é um pouquinho chata. Eu vou vir aqui com o meu Volt, tá? Eu vou colocar a aparência. Regalia. Brasão frontal. Tá vendo? Tá vendo esse brasão aqui, ó? Brasão disciplina. Vou clicar ele. E vou pôr aquele daquele outro clã lá. Esse aqui, ó. Vou pôr esse aqui, ó. E vou equipar. Beleza? O que vai acontecer, gente, ó? Isso aqui vai me dar o seguinte, gente, ó. Tá vendo aqui, ó? Eu tô com esse brasão. Então esses 11 mil aqui de sindicato, tá? Vai dar ponto pra esse e um pouquinho pros outros também, né? Eu não sei se é, ó, desse aqui, deixa eu ver que ele vai dar pra, qual que vai ser o aliado dele. Não lembro qual dele de cabeça, qual que, os três são aliados, né? Mas quando eu tiver fazendo isso, essa missão aqui, eu vou receber 11 mil nisso aqui e mais um pouquinho dos dois, tá? Com isso que eu faço. Quando esse daqui subir um pouquinho mais, eu vou vir aqui, gente, isso aqui, ó, ver oferendas. Vocês vão perceber, quer ver, ó, que eu tô comprando algumas coisas, tá vendo? Eu já comprei esse cano aqui, na verdade eu já ganhei esse cano, né? Mas eu tô comprando algumas coisas aqui, ó, já comprei do limbo, comprei do limbo. Então eu vou ficar comprando todos os mods que tem, tá? Mas, por quê? Eu não tô ainda com essa conta preocupado em subir maestria. Porque aqui também são armas, tá, gente? Ó, tem até um negocinho aqui que é bacaninha, mas dá pra comprar quatro mods com isso aqui. Então, sei lá no futuro, tá? Que é um, isso é mais um cosmético. Aqui é um adaptador. Exílios, mas ele pede forma, tá? Então tem uma coisa bacana. Por quê? Dessa maneira, gente, eu vou estar com os três sindicatos upados e vou ficar de boa, tá? Então o que eu faço lá? Voltando aqui em cima, ó. Esse aqui é de setos, tá vendo? Pode ver que setos, tá vendo? Eu já tô quase subindo no máximo também, tá? Então mais 2 dias, não, mais 3 dias. 3 dias, né? É, vou pôr 3 dias. 2 dias, na verdade. É, 2 dias e meio, 3 dias, né? Em 3 dias, o setos vai tá no level 4, né? Fortuna. Fortuna vai precisar mais tempo, ó. Fortuna vai demorar um pouquinho mais. Vai demorar aqui pelo menos já aí uns 6 dias para chegar lá em Fortuna. Mais ou menos. 8, 7, não, mais. Uns 7 dias. 7, 8 dias, beleza? Então com isso eu tô conseguindo upar todos os sindicatos. E o skatezinho lá, ó, tá vendo? Vai também mais uns 6 dias para upar ele no máximo. O que eu tô fazendo assim, pra você entender? Tô upando todos os sindicatos, né? Parei, não me preocupei com maestria mais. Eu tô ficando forte, né? E eu tô fazendo o quê? Buildando as armas, tá? Então se eu perceber aqui, ó, gente. Isso aqui é pra poder finalizar o vídeo, tá, gente? Aqui, ó. Como que tá ficando o meu, ó, esse aqui é o meu Volt. Eu vou fazer trio com ele, gente, tá? Então aqui tem o Voltzinho, tá? Bacaninha. Tô montando ele aqui bonitinho. Quando tiver pronto o vídeo do trio, eu mostro pra vocês. A arma
que eu tô montando lá pra fazer o trio, essa aqui, ó. Tá, vou aprimorar pra vocês verem aqui, ó. É a lanca. Essa é a arma, tá, da lanca. É a buildzinha pra vocês estarem fazendo o trio, tá? Porque assim, a lanca, ela é maestria 10. Lembre, eu sou maestria 10, tá? Então eu consigo com o Volt, com essas algumas formas, né? Uma lanca bem buildadinha, são 6 formas, infelizmente. Eu consigo fazer trio e vocês vão acompanhar durante a progressão aqui do Baby Frame esse jogo, né, do trio, beleza? E aqui é a arma. Aqui eu já mostrei pra vocês, mas vou deixar aqui. Você pode dar um cliquezinho, tá? Não tem nada demais aqui. Tá? Essa aí tá, é bacaninha essa arma aqui. Vou até melhorar um pouquinho depois. Que é a Karius. E a arma que eu fiz aquela hora que eu mostrei pra vocês, a Patocytes, tá vendo? Tá vendo? Aqui, ó. Depois eu vou mostrar no outro vídeo de como formar isso aqui, ó. Condition Overload, tá? E eu vou fazer logo em sequência. No vídeo de tarde eu mostro pra vocês aonde farmar. É legal com o Necro, mas eu não sei se o Necro não tá pronto ainda, né? Mas vai ser legalzinho, beleza? Com isso, gente, eu consigo fazer o quê? Ah, e vemos aqui, ó. E também tô aqui, gente, ó, upando o meu sindicato, tá vendo? Ó, do foco, ó, tá? Eu tô aqui, ó, subindo. Vou subir de novo, ó. Tá vendo? Tá? Ó lá. Tá vendo? Deixa eu aumentar minha reserva aqui, ó. O que é reserva? Na reserva nada mais é mais ponto aqui, tá vendo? Ó. Vou clicar novamente, tá vendo? Então eu tenho... Cada pontinho desse aqui é uma reserva que tem que ter, tá, gente? E desbloquear também. E eu tô querendo subir o quê? Eu quero que o meu Teno gere energia, tá? Então o que eu faço? Deixa eu voltar aqui e confirmar. Eu tô upando todas as escolas ao mesmo tempo, gente, tá? Por quê? Porque eu tenho o hábito de fazer isso. É mais demorado? É. Mas eu aconselho vocês a upar uma escola só. Como que você upa a escola, tá? Vamos fazer aqui um resumo, que é um resumão, tá? Então aqui, ó, tem o Madurai, o Nairu, Vazarin, Naramon e Zerunik, certo? Você vai fazer o seguinte, gente, ó. Vocês vão perceber aqui, ó. Tá vendo aqui que tem, ó, aprimorar. A minha lanca. Pera aí, ações. Tá com Zenurik, tá vendo? Agora vamos ver o meu Volt. Eu acho que também tá de Zenurik, Volt. Aprimorar. Ações. Ó, Zenurik, né? Se eu jogar com a minha lanca e meu Volt lá no santuário, né, outro lugar, eu vou ter mais ponto, né, na Zenurik. Se eu pegar aqui a Aquarius, vamos ver, aprimorar. Eu tenho aqui também nela, ó, em ações, tô jogando com Vazarin. Entendeu? Então os pontos não são divididos, né? Porque assim, como eu tenho o seguinte, quais são os pontos, né? Vamos lá. Pra vocês entenderem novamente. ESC, operador. Tá vendo aqui, ó, 300 pontos, ó, 300 mil pontos, né? Então todo dia eu tenho 300 mil pontos, né? Pra tá upando aqui. Opa, desculpa aqui, ó. Pra tá upando aqui, ó. Equipamentos. Não, é foco. Tá vendo aqui, ó? Todo dia tem 300 mil pontos pra tá upando aqui. Beleza? E com isso eu consigo fazer o que, gente? Eu consigo tá upando todas as escolas ao mesmo tempo. Beleza? Então seria mais ou menos pra vocês entenderem, tá? Vamos lá, gente. Basicamente seria isso. E o resto a gente vai estar jogando junto aqui pra mostrar pra vocês o que é possível fazer, tá? Deixa eu navegação aqui. E vocês vão perceber aqui, gente, também, ó. Que eu não cheguei ainda em, né? Que eu tô aqui Plutão. Né? Eu liberei Plutão. E eu vou fazer o seguinte, né? Tá vendo? Vou liberar Eris, tá? Aí de Eris aqui, ó. De Plutão eu tenho já como fazer Sedna. Não falta muita coisa, tá vendo? Sedna, Void, tá? Então falta pouca coisa pra liberar. Tenho um Void pra liberar. Tá vendo? Eu tenho Sedna, tá? Tenho Eris. E tem algumas coisas ponteadas aqui, tá bom? Então é isso aí, gente. Deixa o like, deixa o joinha. E até mais tarde eu vou vir mostrar pra vocês como farmar o Condition Overload, beleza? Falou, pessoal. Até mais. Deixa o likezinho aí. E se inscreve no canal, quem não tá até agora aí. Falou.